que é nele. Tá bom, olha o carro, olha o caminhão lá. É, falar alguma coisa aí, ó. Você vai arrancar o caminhão, alguma coisa assim. É, beleza, galera? Tô dirigindo o caminhão aqui. Então faz a marcha aí. Vamos ver como que você sabe fazer a marcha aí. É. Eita. É que eu sorteio também. Valeu, galera. Deixa eu preparar.